Olá pessoal, aqui é Cabrinho Pedro, candidato a vereador do município de Riachuelo. Hoje eu estou aqui no Arisco, aqui na quadra de esporte da comunidade. Estou aqui mostrando para vocês. O mandato de Cabrinho vai ser assim, levando os anseios da população até o executivo. O trabalho do executivo vai ser executar a obra, mas Cabrinho vai estar cobrando. Cabrinho vai estar realizando audiências públicas em toda Riachuelo e conversando com o povo para saber os anseios da população. Eu mostro aqui a vocês o estado quadra de esporte. Atenção, você jovem que gosta de esporte, são a toda Riachuelo que gosta de jogar o seu futebol. Como é que está sendo o futebol em nosso município? Como é que está sendo o futebol jogado? Aquele futebolzinho que a gente se diverte e a gente brinca. Cabrinho é isso. Cabrinho é trabalho, Cabrinho é compromisso. Cabrinho é cidadania a serviço de Riachuelo. Um abraço, Cabrinho querido, e até a vitória.